Ricardo chega ao trabalho, guarda a bolsa, sobe para ouvir as instruções da chefe. A perda da visão na adolescência nunca foi motivo para ficar parado. Na rotina dele, ainda cabem estudos e esportes. Sou o primeiro faixa preta de judô do estado de Pernambuco, né? E, enfim, estou dando continuação ao esporte, faço corrida de rua. Falando em correria, olha aí Ricardo no campo do derby, hora do treino, ao lado do guia Henrique. Os dois correm unidos por um cordão e uma grande amizade. A gente fica até emocionado na hora de falar, porque o Ricardo tinha 116 quilos, o Ricardo hoje já bateu aí 89, cada dia que passa perde mais peso, fica mais rápido. E se ultrapassar limites está virando tradição para o Ricardo, a Corrida da Fogueira é uma tradição do Recife. 51 edições, sempre com largada e chegada no Estádio dos Aflitos. O percurso tem 10 quilômetros, por ruas do centro e da zona norte da cidade. E esse ano, a prova tem mais premiações. Nós conseguimos inserir esse ano um pedido muito grande dos corredores, que é a prova com premiação por faixa etária. E também a categoria da pessoa com deficiência, né, em todas as suas especificidades. Deficiente visual, deficiente motor, membro superior, membro inferior, terão também suas competições e premiação no pódio, como as demais categorias. Mas independente da posição que chegarem, Ricardo e Henrique já podem comemorar por mais uma corrida e mais um exemplo de que dificuldades existem para serem ultrapassadas.